Fui visitá-lo e ele estava bem mudado, de cabelo rastafari enrolando um baseado. Foi aí que eu percebi que ele estava mais pesado, com ideias rebeldes, com o olho avermelhado. Perguntei por que tinha isso na mão, se quando eu usava me diziam que não era bom. E respondeu humildemente: faça sua cabeça e se sente com a gente. Meu pai é Rastafari. Meu pai é Rastafari. Meu pai é Rastafari. Meu pai é Rastafari. Resolvi mudar de estado pra poder esparecer. Deixei meu cabelo crescer, a minha barba.